Olá, bem-vindos ao Carta nas Eleições. Meu nome é Sérgio Lírio e eu entrevisto neste programa candidatos das principais capitais do Brasil. O critério de convite aos candidatos leva em conta a trajetória do partido, a diversidade ideológica, a posição nas pesquisas e a trajetória dos postulantes ao cargo de prefeito. Hoje eu recebo aqui Márcio França, candidato do PSB à Prefeitura de São Paulo. Candidato, muito obrigado por aceitar o nosso convite e bem-vindo. Obrigado a vocês. Prazer falar com todos vocês, em especial com você, Sérgio. Antes da gente começar a entrevista, vamos conhecer um pouco da história do candidato. Márcio França tem 57 anos e é advogado. Foi vereador em São Vicente, cidade do litoral paulista onde nasceu, e prefeito do município por dois mandatos. Em 2006, elegeu-se deputado federal pelo PSB, partido que integra desde 1998. Foi secretário de Turismo do Estado de São Paulo entre 2011 e 2015 e secretário estadual de Desenvolvimento entre 2015 e 2018. Elegeu-se vice-governador na chapa de Geraldo Alckmin em 2014. Em 2018, assumiu o posto de governador quando Alckmin se candidatou à presidência da República. Disputou a eleição estadual e foi derrotado pelo atual governador João Dória. O senhor tem essa longa trajetória aí, como eu disse aí na apresentação, no PSB, disputa essa eleição numa chapa, seu vice é do PDT, mas o senhor tem também, no passado, uma longa história de alianças com o PSDB. Muita gente o considera, por exemplo, um candidato de direita, não de esquerda, se é que esse tema ainda tem uma relevância. Como é que o senhor se posiciona, ideologicamente? Sérgio, eu sou filiado e fui filiado a um único partido, né? Eu filiei Doutor Arraes, para você ter uma ideia, né? Então, claro que eu tenho uma posição ideológica que é condizente com o meu partido, né? Você conhece as nossas posições nacionais. O problema é a estratégia de eleições, né? Aqui em São Paulo, pela única vez que nós estivemos juntos com o PSDB, foi exatamente na eleição onde eu me elegi vice-governador. Nós tínhamos um candidato a presidente da República, que era o Eduardo Campos. E a nossa estratégia era uma aproximação, porque nós entendíamos que Eduardo, sendo de Pernambuco, era muito importante criar um vínculo em São Paulo, né? Os paulistas são a grande maioria dos eleitores, 25% dos eleitores do Brasil, e seria muito importante para Eduardo ter um núcleo aqui. E a minha presença na chapa, claro que faria isso. O Alckmin tinha uma certa simpatia muito grande pelo Eduardo, e a gente imaginava que podia até ajudá-lo numa eleição, porque o Alckmin não gostava do Aécio, enfim, eu não tinha simpatia pelo Aécio, então a gente achava isso, né? Nas outras eleições para trás, em todas elas, ou nós disputamos sozinhos, ou em uma ou duas, acho que na eleição de prefeito e uma de governador na capital, nós disputamos com o PT, né? Quer dizer, disputamos juntos com eles, né? Agora, eu convivo com todos, né? Eu já fui, já convivi no meu governo, por exemplo, quando eu fui prefeito. Tinha PT e tinha PSDB dentro do próprio governo, né? Eu não vejo esse antagonismo como um impedimento absoluto, né? Em especial porque no Brasil muita gente está afiliada a um partido sem muito saber exatamente qual é a origem, o vínculo do partido. No caso de cidades, então, as pessoas pegavam as fichas, assinavam, não sabiam direito, né? O Brasil tem milhões de filiados que não sabem nem por que estão no partido. Aliás, tem muitos que não sabem nem direito qual posição tem. Nós temos uma posição clara, que é o Estado tem que ser forte o suficiente para garantir oportunidades iguais para as pessoas, né? É por isso que eu briguei a minha vida toda. E o meu comportamento de vida, nos exercícios que eu fui, você mencionou aí a prefeitura, por exemplo, eu fui prefeito da cidade com menos recursos no Estado de São Paulo, uma das menores do Brasil, uma cidade com muita pobreza, né? Um terço das pessoas mora em favela, palafita. E eu fui reeleito com 93% dos votos. Deixei um sucessor com 84% dos votos. Portanto, de alguma forma, o governo foi aprovado, né? Então, não basta ter uma pessoa bem-intencionada ou ideologicamente super bem-intencionada se o resultado final não for bom. Eu comento sempre, porque é um caso típico, eu fui colega de partido durante, acho que, 10 ou 14 anos, 14 anos com a Erundina. Ela era minha colega. Votou em mim umas duas vezes para presidente do partido, umas três vezes para líder de bancada. Enfim, eu tenho muita relação de amizade com ela. E, inegavelmente, ela é uma mulher idônea, uma mulher séria, é uma pessoa, é um exemplo de vida. Mas, ao sair da prefeitura de São Paulo, ela deixou eleito o Pita,
né? O Pita se elegeu na saída da Erundina. A pergunta é, o resultado também não conta? Jogar embaixo da trave o jogo todo e depois perder por 1-0 também não é ruim? Eu, como dizia a doutora Reis, eu sou daqueles que acho que a gente conta a história se a gente conseguir mudar as coisas. E para mudar as coisas, nós estamos buscando alternativas de poder. Então, não acho correta essa imagem de que nós vamos ter que ser cabeça de manjuba para sempre. Quer dizer, eu sou o rei da esquerda e aí também não me elejo a nada. Mas eu fico aqui no meu nicho, tenho um fundo partidário, administro, enfim, vivo dessa engrenagem e o povo se vira por aí. A população não tem tempo para os erros da gente. Os erros que a gente comete na estratégia eleitoral, eles contam, né? É evidente que teria sido muito melhor termos outras alternativas eleitorais do que tivemos, mas nós não tivemos naquela época a compreensão de poder fazer junções importantes, né? E, enfim, só agora, né? Porque quem deixou, quando a Erundina saiu, não foi o Pita, não, foi o Maluf, né? Ainda foi mais difícil, quer dizer, a Erundina saiu e deixou o Maluf. Então, isso significa dizer o seguinte, não basta ter, assim, a competência ideológica, é preciso juntar as coisas, né? A experiência, enfim, e a questão ideológica, é evidente que se você dividir naquele campo tradicional entre as posições políticas do mundo, meu posicionamento é o que meu partido fala. O meu partido, acho que é o mais antigo dos partidos brasileiros hoje em existência, né? Mas se mencionou aí durante essa pré-campanha que o senhor teria tentado uma aproximação com Jair Bolsonaro antes dele, obviamente, fazer essa aproximação com o Celso Russomanno. O senhor procurou, tentou, de alguma forma, conseguir o apoio do Bolsonaro? Então, esse é o tipo da coisa que é feita de um... É como se nós agíssemos criticando os adversários por fazerem coisas que nós mesmos fazemos. É incrível a cara de pau que a gente tem em algumas posições mais progressistas de fazer o mesmo que os outros fazem. Eu falei 50 vezes a mesma coisa. A minha mulher tem origem libanesa. Explodiu uma bomba no Líbano e vários amigos meus, parentes, enfim, ficaram lá que ninguém sabia nem se estavam vivos ou mortos. Aqui na comunidade libanesa em São Paulo é muito organizada. E eles centralizaram em mim, ou pelo menos em uma das pessoas, né, para ajudar a receber material para levar para o Líbano, comida, roupa, remédio, enfim. Evidente que eu não tenho condições de mandar um avião para o Líbano, nem teria como fazer isso, né? Então eu fui procurar o Paulo Scaff, que é libanês também, é da mesma região da minha mulher, se ele tinha algumas condições de fazer isso. Enfim, ele falou, olha, eu vou estar com o Bolsonaro e vou ver se arruma um avião. E logo depois, um dia depois, ele ligou lá do lado do Bolsonaro, falando para ele, ó, presidente, esse aqui é o Márcio, enfim, se eu conhecer ele lá na Câmara, ele está com essa história lá do Líbano, enfim, ele falou, amanhã ou depois eu vou estar lá em São Vicente, que é a sua cidade. Você não pode ir lá, a gente tenta conversar sobre isso. Eu fui a São Vicente, recebi ele lá no quartel do Infantaria, lá de Exército. Ele foi super gentil com relação a esse tema, falou que tinha o avião mesmo, colocou o general, que é o comandante do Exército, né? Meu nome dele? Não, foi o general Ramos, não. É o atual ministro da Defesa, né? Que é meu conhecido também, e falou, olha, se tiver um espaço, você encaixa lá e tal, porque nós vamos mandar realmente um avião. E, de fato, mandaram alguns equipamentos para lá, coisas... Não é tão relevante, porque dentro daquele desastre que foi no Líbano, era o gesto brasileiro e que a gente estava fazendo alguma coisa, né? Enfim, se limitou a isso, né? Claro que na hora que você está lá, todo mundo aproveita, fala, olha, então é o Márcio, o Bolsonaro, enfim. Ele tinha convidado, há uns meses atrás, para ir para um almoço lá no Guarujá, porque a prefeitura do Guarujá é comandada pelo nosso partido, e, enfim, para falar sobre investimentos na região e tal, e eu não tinha podido estar. Mas eu não tenho nenhum problema de falar com ele, ao contrário das outras pessoas que acham que tem que encontrar com ele, dar um tapa na cara, cuspir nele e tal. Isso não é meu jeito, eu jamais faria isso, né? Eu convivi com o Maluf no governo, Aliás, eu nunca tive um governante do meu partido enquanto eu tivesse no exercício de uma função. Mesmo agora, recentemente, quando esse período que eu fiquei como governador, Michel Temer estava na presidência, quando houve aquela greve de caminhoneiros, que eu senti que todo mundo estava fugindo da confusão, eu não tive problema de ligar para o Michel, presidente, olha, tem uma situação assim, se o senhor puder ajudar, porque
estou me sentindo acuado aqui que não tem solução, enfim. E, embora ele não seja do meu partido, ele era o presidente da República. Então, acho que isso é uma coisa meio infantil da gente, achar que o fato do sujeito estar na outra posição política pode te permitir falar como se fosse coisa de centro cívico, né? Daquelas coisas, ah, então não falo com você, você passa a ser meu inimigo. Veja, na hora das discussões ideológicas ou partidárias ou eleitorais, vamos apresentar as divergências, mas eu não vou... Ah, o dinheiro, os R$600, vieram do governo federal. Então, eu não aceito porque eu sou do PT ou do PSB, eu não aceito o dinheiro que venha do governo federal porque é do Bolsonaro. Sinceramente, as políticas públicas, elas são para uma certa estatura, né? Senão a gente fica, na minha visão, diminuindo o tamanho da função que você exerce. Eu fiz essas perguntas, candidato, porque, obviamente, todo mundo está na eleição, gostaria de ter o maior número de votos possível, de todos os tipos, cores e posições. Mas, claramente, cada candidatura disputa antes de tudo, um certo espectro do pensamento ideológico, vamos dizer assim, que o senhor está aí no campo do centro-esquerda. O seu adversário mais imediato nesse momento, com quem o senhor disputa uma chance de chegar ao segundo turno, é o Guilherme Boulos. Por que a população de São Paulo, esse eleitor, vamos dizer assim, de centro-esquerda, deveria escolher o senhor e não o Boulos ou algum outro candidato desse espectro? Qual é a diferença que o senhor apresenta nessa campanha? Bom, primeiro porque ele já fez essa escolha, né? Na eleição passada, aqui na capital, eu tive 58% dos votos, eu tive 1 milhão de votos na frente do adversário, que era o João Dória, que não é um adversarinho qualquer, né? Ele é o governador de São Paulo, enfim. Então, o eleitor de São Paulo já fez essa opção há um tempo atrás. Segundo, que claro que com 40 anos de vida pública, passando pelo judiciário, executivo e legislativo, pelo município, pelo estado, pela União, enfim, eu já vi acontecer muitas coisas, né? Tenho experiência para um momento tão duro que nós vamos passar a partir do ano que vem. Penso que isso é muito importante. Eu já vi muita gente bem-intencionada ir para o inferno, porque assim, as pessoas têm boas intenções, mas depois chegam lá e afim, acabam criando os conflitos, acham que dá para fazer uma polêmica só política. E estou dando um exemplo aqui do caso da Luísa, mas não te parece estranho que, por exemplo, o PSOL não governasse nenhuma cidade no Brasil? Aliás, elegeu duas, né, no Rio Grande do Norte. Cada uma delas cabe numa parte de um prédio aqui em São Paulo. Então, a experiência administrativa das pessoas de fazerem gestão e de conviverem com a vida pública, um bom exemplo de situações tortas e equivocadas, é evidentemente o processo que aconteceu com a presidente Dilma, né? Tivéssemos lá uma pessoa mais experiente, mais vivida, enfim, que tivesse mais, talvez não chegasse ao ponto que chegou, né? Quer dizer, é assim que nós achamos que tem que ser. Então, com relação a esse campo político, Boulos é um rapaz com ideologia assim, louvável, né? É uma pessoa que tem uma pureza de alma bonita, as opções de vida que ele fez, mas, sinceramente, assim, acho que ele poderia muito bem ter a humildade de aceitar um caminho, de fazer uma experiência administrativa para testá-lo, né? Como é que ele seria como secretário de habitação na cidade? Por exemplo, eu fui lá recentemente numa ocupação recente do grupo dele, chama Nova Palestina. Aquilo não pode ser o exemplo do que eu quero para a moradia na cidade. Aquilo não pode ser, aquilo não é o exemplo. Porque as pessoas têm uma subvida ali, né? Não há água, não há luz. As pessoas ficam, evidentemente, muito mal situadas, né? Então, nós precisamos lembrar que aqui em São Paulo, por exemplo, tem 400 mil pessoas numa fila de espera para habitação. Agora, é justo? Eu fiquei lá esperando. Ontem eu encontrei um rapaz no centro. Ele me falou: doutor Márcio, estou esperando faz 18 anos aqui a minha residência, que eu entrei na fila do CDHU. Eu quero saber quando é que vai chegar a minha casa. Por que eu não tenho direito e os outros pulam à minha frente? É porque eles são mais espertos? É porque eles são mais valentes? Eles entraram e ocuparam e eu não fiz essa ocupação? Não é justo. Eu não acho justo. Se o Estado fosse eficiente, não haveria essas espertezas, né? Porque se o Estado é eficiente, ele conseguiria fazer as casas com mais rapidez, como eu sempre sugeri, pequenos imóveis no centro de São Paulo, 700 prédios desocupados, imóveis pequenos que você pudesse ter em grande quantidade, e loteamento urbanizado na periferia, lote urbanizado com cartão para as pessoas comprarem o seu material de construção, né? De qualquer maneira, assim, o Tato, por exemplo, é um rapaz
extremamente leal ao PT. Passou a vida inteira dedicada ao PT. Foi uma pessoa que ele, os irmãos e todos eles sempre defenderam as coisas ligadas ao PT. Eu me sentiria extremamente desonesto de, em sendo petista, enfim, achar que eu vou deslocar o voto porque ele serviu para apoiar. Agora ele não serve para ser apoiado, né? E a partir de agora, vocês vão perceber que nós vamos afunilar de novo para o mesmo campo que já aconteceu na eleição passada. Né? Nós vamos afunilar para quem está mais preparado e lá na frente vamos ter que encontrar, na minha visão, o atual prefeito, que é o candidato mais forte do outro campo, né? Que é um menino que também tem suas qualidades, é uma pessoa jovem que está lutando, enfim, com uma doença difícil, tem a coragem da família dele, do avô, que foi muito meu amigo, mas claro que não controla a máquina da prefeitura. A máquina hoje foi tomada por vereadores, né, e pelo governador. E ele é meio refém dessa situação, né? Agora, eu ia perguntar justamente isso. Como é que o senhor avalia tanto a gestão do Bruno Covas, de forma geral, mas especificamente no combate à pandemia? Péssimo. Acho que, de maneira geral, eles bateram muito a cabeça, né? Ele, o governador, acabaram... Cada vez que ele fazia uma coisa, ele ia e voltava atrás, fazia rodízio, tirava rodízio. As coisas mais simples, eu não estou pedindo aí nem as coisas mais sofisticadas, que seria tecnologia, vacinas, enfim, mas as coisas mais simples, por exemplo, manter pessoas para fazer a limpeza no transporte coletivo urbano, metrô, trem e ônibus. São pessoas para limpar os corrimões, onde põe a mão aquela parte de alumínio. Eles fizeram isso 3 meses e meio depois. 90% das pessoas se contaminou em transporte coletivo. É claro que houve um erro. É claro que foi mal pensado. Hospital de campanha, como fizeram, gastando 100 e poucos milhões de reais e deixando hospitais que já existem na cidade paralisados, já comprados, desapropriados. Podia muito bem ter adaptado esses hospitais na emergência, porque deixaria um legado para depois. Agora desmontou seus hospitais de campanha e não sobrou nada. Não fizemos um teste praticamente ainda na rede pública, taxista, motorista de ônibus, cobrador, professor... Ninguém que tem contato com a população fez testes. Os testes reais são feitos por tomografia de pulmão. Compraram aqueles testes que muitos não têm uma eficácia comprovada. Enfim, foi muito mal planejado. Se você pensar que a pandemia começou em outubro, novembro do ano passado na China, em dezembro, Sérgio, eu adquiri na minha casa, pessoalmente, pela internet, uma caixa de máscaras. Paguei 12 centavos a máscara. Me lembro que minha mulher ainda brincou, ligou para meus filhos para falar que teu pai está ficando louco. Ele disse que vai ter uma pandemia, que vai usar máscara, que todo mundo vai pegar. Isso é claro, eu tenho a obrigação. Quem se dispõe a estar no poder público tem a obrigação de antever situações. Situações como essa agora. Nós estamos caminhando, evidentemente, para um tremendo de um caos. Crianças que não estão tendo aula praticamente de nada na rede pública, acrescentados com uma montanha de gente sem fazer exames e consultas, porque as pessoas estão com medo de ir para as unidades de saúde. Então, pelo menos, tínhamos que estar preparando para o ano que vem, mas nem estamos para isso também. Como é que o senhor lidaria, por exemplo, com essa questão da volta às aulas, né? Aqui, você agora começou essa fase de possibilidades de turnos, assim, aulas, né, de temas não ligados diretamente aos assuntos principais. Como é que o senhor lidaria com isso? Se eu tivesse sido prefeito, eu teria preparado as estruturas necessárias para que tivesse as aulas. O problema é que eles não fizeram. Eles não colocaram papel higiênico nos banheiros. Eles não separaram as salas de aula. Eles não testaram os funcionários. Eles não adaptaram as cozinhas. Então, é claro que todo mundo tem que ter medo de mandar, né? Quem não se preparou fica com receio de mandar para a sala de aula. Está aí algumas escolas em Portugal voltando atrás, né, tendo aula e voltando atrás porque houve contaminação. Mas essa é uma nova realidade. Suponha que não exista vacina e não saia a vacina. Não é? Então, vamos ficar por quanto tempo? Porque é injusto com as crianças mais humildes o fosso que nós estamos abrindo. As crianças não têm as aulas à distância como deveriam ter. Evidentemente, os pais, às vezes, nem têm condição de poder ajudar as crianças, não é? Porque não tem nem internet, não tem computador, enfim. E as crianças que têm algum padrão financeiro podem ter aulas de reforço, podem ter outras coisas na escola particular. Então, como é que depois eu vou pegar uma criança lá na frente e vou botar ela para fazer um concurso, as duas disputando a mesma vaga? Uma ficou com um ano a menos, ou mais de um ano, né?
Candidato, o senhor mesmo ressaltou aí numa resposta anterior que a situação a partir do ano que vem será muito difícil para quem assumir a prefeitura. Desemprego em alta, aumento da desigualdade, fechamento de empresa, queda na arrecadação. Qual é o plano do senhor para enfrentar esse problema? E o que, na verdade, a prefeitura tem condições de fazer numa realidade como essa? A maioria das prefeituras terá muita dificuldade, mas a prefeitura de São Paulo ela pode fazer, porque o tamanho dela é diferente, né? O orçamento é muito maior, o poder de fogo da prefeitura de São Paulo é muito grande. Nós criamos um programa, eu chamo de Plano Marshall, que é para poder, num ano, trabalhar numa emergência. Essa emergência envolve uma divisão de três pedaços. Primeiro, uma linha de crédito para os comerciantes que fecharam suas portas, que aqui em São Paulo são mais de 50 mil, de até 20 mil reais para eles recomprarem estoques. Muitos venceram os estoques. Muitos estão com tudo parado, luz, água, telefone, enfim. Então, uma linha de crédito, fundo perdido, para eles poderem reabrir os seus negócios. A única condição é que ele recontrate os seus funcionários. Segundo, uma outra linha de financiamento, um microcrédito de até 3 mil reais para todo mundo que quiser empreender em São Paulo. A gente quer fazer isso com 150 mil pessoas, pequenos empreendimentos, pessoa que cozinha, pessoa que cabeleireiro, o rapaz do motoboy, que pode comprar uma coisa qualquer para virar o empreendedor. Nós vamos abrir a empresa dele e financiar os 3 mil reais com devolução depois de um ano em 30 prestações de 100 reais, sem juros, sem correção. O segundo ponto é a geração de emprego, frente de trabalho, uma grande frente de trabalho. A ideia é São Paulo, você sabe, está com 2 milhões e 700 mil pessoas hoje, dependendo dos R$ 600, né? Essas pessoas não vão ter mais R$ 600, nem 300, nem coisa nenhuma para o ano que vem. Então, nós queremos que boa parte delas venha trabalhar conosco na prefeitura durante um período, enquanto a gente realinha, readapta, requalifica essa pessoa. 150 mil pessoas também, salário de R$ 600, trabalham 3 dias por semana, vale transporte, uniforme e cesta básica, para a gente poder reanimar essas pessoas, né? E, ao mesmo tempo, o programa que há muitos anos eu faço, quando fui prefeito, depois como governador, chama-se Alistamento Cidadão, que pega todos os jovens de 18 anos dispensados do alistamento e mulheres também, e vem trabalhar conosco também durante um ano, só que aí 5 dias por semana, 4 horas por dia também, com menos R$ 600, uniforme, vale, enfim. Isso tudo forma quase 200 mil pessoas só nessa parte de trabalho de exceção aí dentro. E para finalizar, o que eu chamo de onda de abertura, que é abrir todas as unidades de saúde e de educação aos finais de semana, feriado, férias, até nós podemos zerar o que ficou para trás das filas, né? Bom, tudo isso, pergunta seguinte sempre é a mesma: quanto vai custar? Da onde vai sair o dinheiro, né? Vai custar 2,5 bilhão de reais, é bastante dinheiro. Então nós deslocamos de alguns lugares que já existem na prefeitura. Primeiro, nós estamos propondo um corte de 99% da nomeação de cargo e comissão na prefeitura. São Paulo tem 7 mil cargos de comissão, custam hoje 10 mil reais por mês, mais ou menos em média cada um. Eu sei que eles são importantes, mas nesse primeiro momento não dá para a gente ter tudo. Então vamos cortar essas funções, vamos trabalhar com 1% disso apenas. Isso vai dar uma economia de 750 milhões de reais ano, né? É o que vai render de economia. E segundo, nós identificamos dentro das contas das organizações sociais, da saúde, da educação, da cultura, enfim, saldos que ficaram nas contas da prefeitura de convênios anteriores, que hoje remontam 1 bilhão e 800 milhões. São saldos não aplicados, que as OS estão discutindo se é delas ou se não é delas, se é do município, porque o valor foi repassado, enfim. Nós vamos, evidentemente, usar esse recurso para completar os 2,5 bilhão, que é o valor da emergência. É preciso lembrar que São Paulo não está pagando precatório para ninguém, né? Já há 6 meses está pedalando os precatórios, seria um crime, né, de responsabilidade. São Paulo também não está pagando a dívida com a União, o que é um crime contra o Brasil, porque, na verdade, esse dinheiro foi emprestado pelo Brasil para São Paulo, né? E a prefeitura não está pagando, nem o governo de São Paulo. E isso sim, o governo federal pode eventualmente ajudar no ano que vem, prorrogando um pouco, estendendo, aumentando o tempo de pagamento dos créditos, para a gente poder ter mais esse fôlego. E com o fôlego, colocar mais emprego. Porque a grande emergência para o ano que vem vai ser geração de emprego. Na hora que esses 2 milhões e 700 mil pessoas que estão nos R$ 600, mais aqueles que estão com seus contratos suspensos, que são outras 500 mil pessoas, contratos suspensos ou diminuídos, né, em valores, aqueles 30, 50 e 70. Isso cair a ficha em janeiro do ano que vem, você vai ver o que a gente pensa que é problema agora, vai ser
a pontinha de um iceberg no ano que vem. É claro, porque as pessoas desesperadas e com fome, aí elas vão reagir de outras maneiras, né? Nós precisamos estar na frente dessa solução. A solução não virá de outros governos. A chance que nós temos no Brasil é acertar São Paulo. Acertando São Paulo, a gente pode reorientar, inclusive, essa aparente dicotomia nacional para explicar o seguinte: o dinheiro que eles estão colocando nas ruas aí é o dinheiro do povo brasileiro, não é dinheiro de ninguém. Ninguém está fazendo um favor, é o dinheiro do povo brasileiro. E, evidentemente, que quando a política quer, arruma-se dinheiro. Até um tempo atrás, era super importante fazer a reforma da Previdência, sob pena de quebrar tudo e tal, por causa de 100 bilhões. Nós já estamos gastando R$ 1 trilhão em 3 meses, e de onde é que está saindo esse dinheiro? Né? Da mesma fonte que sempre tem que sair, do poder público. Você precisa ter um Agora, poder público com capacidade. o senhor acha que isso é possível sem aumento de impostos? Acho que é possível sem aumento de impostos. Porque existem formas de criação de crédito em São Paulo. São Paulo, por exemplo, tem um certificado de ampliação de índices urbanísticos que é sempre de muito interesse, né? Você permite com isso que pessoas interessadas possam fazer mudanças nos códigos de ocupação na cidade, né? São CEPACs, que eles chamam, né? É um certificado especial para isso. Esse é uma moeda, por exemplo, que ela não está disponibilizada. Nós vamos ter que ter muita criatividade. Ela foi feita, em alguns casos, na Faria Lima, enfim, mas ela não é feita com constância. Nós temos que ter credibilidade, força, e temos que ter criatividade também política, jurídica, para poder sobreviver. Quando eu fui prefeito, o governo tinha 68 milhões de orçamento, uma cidade com 300 mil habitantes. Quando eu deixei a prefeitura, nós tínhamos 700 milhões de orçamentos. Então, quer dizer, é possível ter criatividade sem precisar mexer em aumento de imposto. E quando fui governador, quando eu assumi do governador Alckmin, tinha um déficit previsto de 4 bilhões. E nós chegamos no final do ano sem o déficit, né, cumprindo as nossas funções. Então, o problema é o seguinte: tem que sair da caixinha. Tem que mudar o formato, né? Esse, o formato que nós estamos hoje, ele é feito para manter a situação como está. E no ano que vem, em especial, não será possível, sob pena de termos, evidentemente, uma grande convulsão. Agora, o senhor também promete aí no programa de campanha tarifa zero de ônibus aos domingos. A pergunta é, por que só aos domingos? E se seria, por exemplo, o início de um programa maior de tarifa zero? Ou vai ficar restrito aos domingos? A ideia dos domingos é para mostrar que é possível. No caso dos domingos, né, domingo só tem 40% de movimento de um dia normal. Juntando o sábado e domingo, dá um dia normal. Então, no domingo, os ônibus circulam e tem muito menos gente. A gente quer muito que as pessoas se integrem, famílias que possam ir para algum lugar, que possam fazer lazer, enfim, pessoas mais simples. Às vezes não vão ao Ibirapuera porque não tem condição financeira de pegar um ônibus com quatro pessoas ou um metrô, enfim. Se a gente pegar a tarifa zero no domingo, a gente permite isso. E da onde vai sair esse dinheiro, né? O cálculo que está sendo feito é a volta de publicidade dentro do ônibus, com aquelas televisões. A publicidade do ônibus paga 100% dessa tarifa de domingo. É uma demonstração de que, com criatividade, você consegue encontrar outros mecanismos. Nós vamos lançar um programa em São Paulo. Você sabe que a SP Trans tem o controle já de todos os ônibus, de todos os passageiros. Ela sabe onde está cada ônibus, cada passageiro, no metrô, no trem, no ônibus, mas isso não é disponibilizado. A gente quer que isso esteja disponível num aplicativo que a pessoa tenha na sua casa e possa pegar o ônibus a hora que ela quiser, um pouquinho antes do ônibus passar, enfim. Mas com o aplicativo, a gente também poderia controlar se as pessoas comprarem no caminho do ônibus que elas forem, comprarem algum produto, um sapato, uma roupa, uma comida, a gente colocar de volta algum crédito na pessoa para que ela possa ter aí sim a tarifa reduzida ou zerada, conforme o que ela gastar no caminho, como se fosse um programa de fidelidade que a gente faz quando tem algumas compras específicas, né? Não dá para você falar em tarifa zero, porque teria que arrumar os 3 ou 4 bilhões a mais de subvenção inicial. No momento atual, seria praticamente impossível, né? Seria muito bom se pudéssemos ter para todo lugar a tarifa zero, mas hoje não há esses 3 bilhões para se colocar, né? Hoje, a Prefeitura de São Paulo já coloca 3, 4 bilhões por ano de subvenção. Foi um aumento significativo, é um aumento valoroso. Quer dizer, cada cidadão da cidade, nós somos como se fôssemos 12 milhões e meio, 10 milhões de adultos, divida 4 bilhões por 10 milhões, você vai ver que cada um está entrando com R$ 400 aí por mês para poder subsidiar, aliás, por ano, né, para subsidiar o transporte coletivo. Boa parte das pessoas que você vê no ônibus
quase 40%, não pagam porque são pessoas estudantes, idosos ou têm deficiência, enfim, algum tipo de necessidade. O restante dos 60% tem uns 30% que são vale transporte e, portanto, também são subsidiados, porque o vale transporte, você sabe, o patrão dá o vale transporte, o trabalhador põe um pedaço, mas o valor do patrão vai depois descontado do imposto de renda. Então, ele é subsidiado indiretamente, né? E, para finalizar, o restante, as pessoas mais simples é que acabam pagando o transporte, né? Aqueles que têm um trabalho informal, aquele que vende pipoca, esse é que acaba pagando mesmo. Uma boa solução seria zerar o ICMS, por exemplo, do combustível dos ônibus. É um equívoco enorme. Aqui em São Paulo, o governador de São Paulo, o João Dória, reduziu em 50% o valor do combustível dos aviões, logo que ele assumiu. Isso em São Paulo equivaleria a R$ 450, milhões de reais a menos por ano. A gente arrecadava 900 milhões, passou a arrecadar 450 milhões a menos de ICMS quando ele isentou as três empresas de aviação de ICMS, reduziu o ICMS. Ora, por que não reduz o ICMS do diesel dos ônibus, né? O diesel influencia 20% no preço da passagem. Se zerasse o diesel, era 20% a menos. Quem sabe a gente conseguisse com isso, por exemplo, equilibrar as contas e produzir uma tarifa zero ou, pelo menos, abaixar o valor da tarifa. Agora, o prefeito Bruno Covas tem aí um plano de privatizações, algumas já começaram, a AMB, parques. O senhor, como é que o senhor lidaria com esse programa, caso eleito? O senhor manteria, interromperia? Olha, a vantagem de eleger gente incompetente é que eles não conseguem nem realizar o que eles querem fazer, né? Eles estão tentando privatizar faz 4 anos, né? Eles não conseguiram privatizar nada, né? Nem PPP, nem privatização, nem concessão, né? Juntando ele e o Dória juntos, não conseguiram. Praticamente uma coisa só, que foi o Pacaembu. Agora eu soube que parece que o Mercadão de São Paulo, né? Querem fazer o Mercadão de São Paulo virar uma venda de coisas chinesas, né? Veja se tem esse cabimento, um Mercadão, que é um negócio tradicional, e outros mercados que nós temos na cidade, se transformar em lojas de vender produtos, enfim, industrializados, né? Mas é claro que nós vamos ter que rever, né? Porque tem coisas que não podem ser colocadas num regime de concessão. Eu mesmo fiz uma concessão, por exemplo, no tempo que foi secretário de Estado, eu fiz a concessão do Centro Imigrantes, do Centro de Convenções Imigrantes. Eles pagavam R$ 30 mil por mês para o Estado, hoje eles pagam quase R$ 400 mil. E o centro que está lá hoje é o mais moderno do Brasil. Então, é possível ter parceria privada, não há nenhum problema com isso, até é útil e importante. Mas ela tem que estar bem estabelecida e de preferência, e você possa fazer essas coisas no momento da alta, né? Se eu tenho um carro ou um apartamento, e se eu puder, eu não vou vender as coisas na hora que está mais desvalorizado, onde ninguém tem dinheiro. Esse é o momento brasileiro. Os imóveis caíram 20% de preço, 30%, os automóveis 15%. Então, é claro que não vai dar certo. Eles só têm uma privatização que eles querem fazer de verdade, que é aqui, que é a joia da coroa, que é a Sabesp. Eles querem privatizar a Sabesp, e essa sim, vale bastante. Enfim, uma empresa, é uma das três maiores empresas do mundo em saneamento básico. Só que o principal cliente da Sabesp é a Prefeitura de São Paulo. Então, eles sabem que se eu ganhar a eleição, essa ideia vai para o vinagre deles, né? Eles não têm como fazer isso, né? Eu disse na campanha, no debate, que ele ia vender a Sabesp, ele disse que não ia, mas eles estão caminhando para fazer a venda da Sabesp, que é uma empresa que, além de dar lucro, ela tem uma excelente expertise na área de saneamento básico e ela faz tarifa cruzada, quer dizer, alguém paga pouco para que outro pague muito. Na hora que você põe o privado puro, ele não tem por que fazer isso. É evidentemente, então, ter 40%, 50% de aumento no preço da água e do esgoto em São Paulo e no estado de São Paulo. Esse projeto também, esse PL que está aí na Assembleia, também, que fecha várias autarquias, áreas de ciência, também afetaria bastante a cidade de São Paulo, não? É ruim, são 4, 5 mil funcionários, né? Sem nenhum tipo de critério. Imagina fechar uma empresa que faz fiscalização de higiene sanitária, né? Uma empresa que em muitos municípios não tem sequer um agente de saúde. Você fechar a empresa que faz isso no momento de pandemia, é por isso que você aqui em São Paulo, por exemplo, nós trouxemos, eu brinco que o Bruno e o Dória conseguiram, eles prometeram trazer franquias importantes, mundiais e tal, duas eles conseguiram trazer realmente, que estão em toda a cidade.
é a placa de compras e vendas, onde você ainda tem essa franquia instalada em todos os lugares, em bairros, enfim. E agora eles trouxeram uma franquia nova, que são pernilongos. Tem pernilongo na Zona Oeste? É incrível. Nunca se viu tanto pernilongo, né? E isso dá exatamente por ausência de estruturas que podem ser feitas ambientais, como o fumacê, por exemplo, que quem fazia exatamente são as empresas que o Dória está querendo extinguir, né? E aí eu posso elevar para muitas outras coisas, todo o planejamento do Estado, enfim. Os funcionários, esses 4, 5 mil funcionários, eles foram, muitos deles foram pagos com dinheiro público para eles adquirirem conhecimento. Quando ele fala que é para mandar embora, porque o funcionário atrapalha, enfim, são os funcionários que têm conhecimento. Se eu pegar esses funcionários e colocar eles no mercado de trabalho hoje fora, o dinheiro que o Estado investiu em cada um deles é um... Nós vamos, na verdade, desperdiçar, né? Então, e aí, o que é pior, que não está muito claro, porque não ficou claro na mídia, junto com o projeto de lei que ele fala sobre a extinção dessas estatais, e ele só quer para poder falar que extinguiu X estatais, tem junto aumento de impostos. Quer dizer, ele embutiu no mesmo projeto aumento de impostos também. Então, além das estatais, ele embute o aumento de imposto para disfarçar, ele passa que é a extinção de estatais, né? Olha, acho que, de qualquer forma, na pandemia, a gente pôde aprender, aqueles que não sabiam, ou pelo menos se reorientar, que na hora do vamos ver, a pessoa liga para a polícia militar na emergência, a pessoa liga ou vai parar no pronto-socorro na emergência, que é público. As coisas públicas, quando elas são bem administradas, elas são úteis, né? Elas servem de parâmetro. E, além disso, elas balizam importantemente o mercado. Muito obrigado. Eu recebi aqui Márcio França, candidato do PSB à Prefeitura de São Paulo. Candidato, mais uma vez, muito obrigado por aceitar o nosso convite e boa sorte na campanha. Obrigado a vocês, um abraço. Fiquem todos com muita saúde. E continue a acompanhar nossa programação e até a próxima.